Fala rapaziada aí do canal Isa Assistência Técnica, galera. É a continuação daquele vídeo lá. Eu já tive tempo de comprar ali um capacitor e fazer o teste, né? Tá aqui o capacitor antigo. Esse aqui, ó. 75 microfarads. E lá está o novo. Tá certo? Troquei o novo aqui, galera. Acabei de ligar aqui e aí resolveu o problema do micro-ondas. Aqui o micro-ondas fica queimando o transformador, certo? Fica fazendo aquele barulho e muitas das vezes queima ali o fusível, como tá ligado direto, ó. Ó, galera, como tá ligado ali, ó. Tá ligado direto porque queimou o fusível, porque deu curto aqui no capacitor. Então eu já vi que tá funcionando, ó. Viu? Então eu vou estar agora, né? Vou estar agora ligando aqui o magnetron, né? Para ver se está tudo ok. Pois é, é isso aí, galera. É isso aí que eu queria passar essa informação para vocês, ó. Quando tá queimando ali o transformador e o capacitor entra em curto, e aí não esquenta o micro-ondas também, entendeu? Fica com aquele cheiro de queimado horrível. Se for o teu caso aí, trocando só o capacitor já resolve aí, tá certo? Vou trocar ali o fusível. Já troquei o capacitor. E aí já vou estar pronto para entrega esse micro-ondas. Ó, ligando ele aqui, ó. Botando agora para esquentar. E aí tá esquentando, viu, galera? O problema era só o capacitor mesmo aí, que tava em curto. Agora eu tô olhando aqui, galera, que tem dois micro-ondas aqui iguais. Tem aquele dali, ó, Electrolux. E tem esse daqui, ó, no primeiro vídeo. É também o caso desse aqui, que tava queimando o transformador. Tava em curto aqui o capacitor e queimando o transformador. E aí eu tô em dúvida se no primeiro vídeo foi esse micro-ondas aqui que eu fiz o vídeo. Mas se não foi, é o mesmo procedimento. Apenas trocando aqui o capacitor aqui, resolvi o problema desse micro-ondas, tá certo? Então espero ter ajudado você aí, ó. Quando encontrar o micro-ondas com curto no capacitor, com esse fusível aqui queimado, ó. Com esse fusível aqui queimado, isso aqui é um fusível. Com esse fusível ali queimado, quando você encontrar, galera, você pode ter certeza, o capacitor, você mede o capacitor com capacímetro, certo? Tem capacímetro para testar ele. E aí o principal que você percebe logo é que esse transformador, ele fica esquentando, saindo fumaça dele, entendeu? Quando o capacitor está em curto, ele não funciona corretamente. Então é isso aí, galera. Espero ter ajudado vocês aí com o vídeo. Até a próxima.